risco, rascunho das coisas escritas com R que você já viu. Desenhe uma cobrinha no papel e assim do seu jeito um S perfeito aparecerá. Se repete, faz assim. Chegar a mais de 5 metros de comprimento e vive à beira de lagos ou rios. Ele tem uma boca grande, cheia de dentes e é um grande predador. Na tela tem letra J, letra A, letra C, letra A, letra R e espaço. A última letra tem acento. Escolha a vogal. L, letra O, letra U. Tchau, até a próxima.